Olha, uma situação grave de violência que se observou ali nas imediações do cemitério São José, na zona norte de Teresina. Um fiscal de uma empresa de coleta de resíduos sólidos foi baleado ao lado do cemitério. Esse bairro lá é Mafuá ou é Macaúba? Agora eu me esqueci. Não, Matinha? Macaúba não. Mafuá, na zona norte de Teresina. Segundo informações de testemunhas, o fiscal teria reagido a uma tentativa de assalto. E, ao reagir, foi baleado pelo criminoso. Vamos acompanhar na reportagem feita por Thiago Mello. O crime foi na rua Alcides Freitas, entre a linha férrea e o cemitério São José. Um fiscal da empresa CTA, que atua neste ponto de coleta de resíduos sólidos, foi baleado durante um assalto. Sem mostrar o rosto, um morador de rua conta o que viu. Que é o fiscal, estava esperando o cara do trator. Aí quando espantou que não, o cara veio com a moto, parou bem ali, aí falou para ele, me dá o celular. Eu não sei, ele disse que ia dar o celular pro cara, mas ele foi para cima do cara, o cara puxou o revólver, estava atirando nele. Neste vídeo, a vítima é socorrida pelo SAMU. O homem, que não teve o nome divulgado, levou 3 tiros no tórax e no peito e deixou o local consciente. Nada foi levado pelo criminoso, que fugiu sozinho de moto. A violência na área do cemitério São José estaria crescendo. Isso, eu tinha falado para ele semana passada, que aqui a paz não fica aqui, que aqui é perigoso. E roubou moto direto aí, tentativa de assalto direto, 24 horas aqui. A violência não está só do lado de fora. O cemitério São José tem sido alvo de furtos constantemente. No início de junho, um depósito onde ficam armazenados materiais para a construção de covas foi arrombado 2 vezes no mesmo fim de semana. Semana passada, uma caixa d'água da estrutura do cemitério foi levada. Os furtos de peças em bronze e pedras de lápide já nem são contabilizados. O cemitério São José possui agentes de portaria durante o dia e um vigilante noturno. Procurada, a administração não se manifestou.